Vamos lá, galera. Mais uma quest secundária aqui em The Witcher 3, Exterminador de Monstros. Eu tava aqui, ó, em Kaer Morhen, mais especificamente aqui, ó, nessa localidade, e eu examinei um corpo de um afogador morto. Aí essa quest começou pra mim, ó. Vamos tentar concluir ela. Outro afogador, ainda mais despedaçado. Aqui foi aonde eu peguei melhoria da escola do lobo. Vários cadáveres de afogadores por aqui. O caçador deve ser uma fera poderosa. Estou cansando disso. Algum brutamontes grandão trucidou uma multidão de afogadores. Estou cansando disso. Algum brutamontes grandão trucidou uma multidão de afogadores. Ali tem afogadores, mas acho que não é pra lá. Ainda tem um, acho que um vermelhinho ali, ó, que eu não. Estou cansando disso. Algum brutamontes grandão trucidou uma multidão de afogadores. Nossa, é muito grande o arco. E ele meio que mostra aqui, ó, pra cima da montanha. Vamos tentar ir pra esse lado aqui, ó. Um troll. Não vejo um tão grande há um tempo. Deve ser antigo. Algo me diz que ele ficou meio brabo. Deixa eu passar um óleo aqui. Troll? Eu não lembro. Eu acho que é o óleo ou o Groid. Ah, era, vai morrer envenenado. Casinha de troll. Já que estou aqui, posso dar uma olhada. Vamos vasculhar aqui o covil dele. Acho que o nosso amigo troll detesta afogadores.
carta. O troll pareceu bem bom com as mãos, mas nunca suspeitaria que ele fosse capaz de escrever. O troll deve ter pego o dono deles antes que chegasse na fortaleza. Parece que devemos muito a esse troll. Então é isso aí, galera. Missãozinha bem rápida aqui. Fui!